Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a este canal da playlist Mito ou Realidade. Hoje iremos falar sobre um suposto primata que é conhecido como o matador de leões ou o caçador de leões. Será mesmo que este primata existe? Se existe, qual seria a sua espécie? Ele realmente já matou leões ou outros grandes felinos? Descubra neste vídeo. Mas antes, se você gosta de assuntos como esse, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sino, para não perder os próximos vídeos. Macaco Billy, também chamado de símio de Bondo, é o nome dado aos grandes primatas que habitam a Floresta Billy, na República Democrática do Congo. Em meados dos anos 90, Aman, um fotógrafo conservacionista nascido na Suíça, soube de crânios do Museu Real da África Central em Tervuren, Bélgica. Tinham vindo de uma parte remota do norte do Congo. Para Aman, os crânios eram um quebra-cabeça. Eles foram classificados como crânios de gorila, mas teriam sido coletados em uma área onde não havia populações conhecidas de gorilas. Haviam gorilas lá? Ou seriam novas espécies de primatas? Determinado a descobrir, ele partiu para o extremo norte do Congo. Descobriu que na linguagem local, estes grandes macacos da floresta de Billy se dividem em dois grupos distintos. Existem os batedores de árvores, que se dispersam no alto das árvores para ficarem seguros e facilmente sucumbem às flechas envenenadas usadas pelos caçadores locais, e também os matadores de leões, que raramente sobem em árvores, são maiores e mais escuros e não são afetados pelas flechas envenenadas. Quando Carl Aman, o fotógrafo suíço, visitou a região pela primeira vez em 1996, ele estava procurando gorilas, mas ao invés disso, descobriu um crânio que tinha dimensões como as de um chimpanzé, mas com a crista proeminente como a de um gorila. Aman comprou uma fotografia tirada por uma câmera de detecção de movimento de caçadores furtivos que capturaram uma imagem do que pareciam ser imensos chimpanzés. No ano 2000, Aman voltou à área descrita pelo caçador de carne com um grupo de pesquisas de macacos. Embora não tenham encontrado o macaco Billy vivo, eles encontraram vários ninhos no solo bem gastos, característico de gorilas, e não de chimpanzés, em leitos pantanosos de rios. Depois de uma guerra civil de 5 anos, que terminou em 2003, era mais fácil para os cientistas conduzirem pesquisas de campo no Congo. O primeiro cientista a ver macacos Billy, também recrutado por Aman, foi Shelley Williams, PhD especialista em comportamento de primatas. Williams relatou seu encontro próximo e arrepiante com os macacos Billy. Abre aspas. Podíamos ouvi-los nas árvores, a cerca de 10 metros de distância, e quatro de repente vieram correndo pelo mato em minha direção. Se isso fosse uma carga simulada, estariam gritando para nos intimidar. Esses caras estavam quietos e eram enormes. Eles estavam vindo para a matança. Mas assim que viram o meu rosto, pararam e desapareceram. As características únicas que exibem simplesmente não se encaixam nos outros grupos de primatas. Fecha aspas, diz Williams. Os macacos, ela argumenta, podem ser uma nova espécie desconhecida para a ciência, uma nova subespécie de chimpanzé ou um híbrido de gorila e chimpanzé. Abre aspas, no mínimo, temos uma cultura de chimpanzés isolada e única, diferente de todas as que foram estudadas, fecha aspas, diz ela. Em junho de 2006, a sociedade britânica Wakely relatou que Clive Wicks e seus colegas da Universidade de Amsterdã completaram uma caçada por um ano
por estes primatas, durante a qual foram capazes de observar as criaturas por um total de 20 horas inteiras. Abre aspas. Não vejo nada de gorilas neles. As fêmeas definitivamente têm os inchaços sexuais de um chimpanzé. Elas gritam e buzinam. E assim por diante. Fecha aspas. Amostras de DNA recuperadas de fezes também reafirmaram a classificação destes primatas na subespécie de chimpanzés. Hicks encontrou uma grande comunidade de primatas a noroeste de Billy, que mostrou interesse nele e seus colegas. Uma reminiscência de relatórios anteriores, que foram relatados incorretamente, estando a 18 km de Billy, os primatas, incluindo machos adultos, cercariam seus visitantes humanos e mostrariam curiosidade por eles, mas não atacariam ou se tornariam ameaçadores. Apesar disso, além de maiores do que um chimpanzé comum, eles têm uma dieta diferente e uma cultura diferente. Eles costumam fazer seus ninhos no chão, como os gorilas, e usam as ferramentas mais longas que vimos na África para pegar formigas e mel, diz Hicks. Quando ele investigou, ele também se deparou com um grupo de primatas Billy reunindo-se sobre um leopardo morto e banqueteando-se com seu corpo. Hicks não tem certeza se o leopardo foi morto antes dos macacos encontrarem o seu corpo ou se o que os nativos disseram é correto e que o grande felino morreu pelas mãos dos primatas. Mas, de qualquer forma, estes primatas agora estavam comendo restos deste leopardo. Antes de prosseguirmos com o vídeo, já imaginou ter uma camiseta com o seu animal favorito? Com o seu duelo ou predação favorito? Agora isso é possível. Acesse nas descrições do vídeo, realize a busca por nome, se preferir, e realize este desejo. Conclusão geral. Como podemos observar, de fato, o chimpanzé Billy, ou Billy Ape, ou Billy Ape, ou símio de Bondo, existe e tende a ser maior do que o chimpanzé comum. No entanto, a questão de ser caçador de leões, ou matador de leões, está mais para folclore local do que para a realidade. Embora, no material, tenha-se visto um bando se alimentando de um leopardo, também existe a boa possibilidade de já terem o encontrado morto. No passado, provavelmente estes chimpanzés se encontravam mais com leões. Hoje, com a população de leões tão reduzida, deve ser menos provável, ainda que, por exemplo, no Parque Nacional Garamba, não muito longe da floresta de Billy, ainda existam leões. A questão destes chimpanzés poderem fazer ninhos no chão aumenta a possibilidade de não ter encontros com leões ali. Leopardos, de fato, ainda existem na floresta de Billy, provavelmente sendo a principal ameaça aos chimpanzés, que em grupo podem se defender violentamente se necessário, mas ainda assim podem ser predados. Em grupo, é possível que essa lenda tenha vindo talvez de um grupo de chimpanzés que conseguiu matar um leopardo, ou mesmo de um grupo que achou um leopardo ou um leão mortos no passado e os consumiu, mas não temos provas suficientes para aprovar essas lendas locais. Portanto, aqui enquadra-se como mito. E aí, o que você achou deste vídeo? Acredita que um grupo de chimpanzés seria capaz de matar um leão? Deixe seus comentários. Obrigado por assistir a este vídeo. Um abraço e até a próxima.